Olá, seja bem-vindo. Hoje a equipe da revista Agrocampo está na Mostra Tecnológica da Cotribá. O evento, que reúne mais de 1000 produtores, conta com a exposição de máquinas, produtos e tecnologias do agronegócio. E a gente mostra para você como foi essa programação. Acompanhe! Nós preparamos aqui uma infinidade de serviços, tecnologias, desde o campo, onde nós temos vários trabalhos, manejos e uma série de cultivares lançamentos plantados em duas épocas de plantio, trabalhos conduzidos pelas empresas, trabalhos conduzidos pela Cotribá. Temos este ano, na edição de 2020, a presença das empresas de máquinas agrícolas, né? Então temos as principais marcas do mercado aí estão conosco. E aqui na área interna do evento, então, nós temos as arenas de tecnologia, ferramentas digitais para o agronegócio. A região deve estar muito orgulhosa por ter uma cooperativa do porte da Cotribá, fazendo um trabalho voltado a mais de 8 mil associados espalhados pelo Rio Grande, que é importante, principalmente dando opção para aqueles produtores que querem ir para outras regiões, expandir sua propriedade, querem com os filhos. Então, 110 anos, realmente ininterrupto, uma cooperativa que começou cooperativa de consumo, foi transformada em cooperativa agrícola e está aí. Em 2019, nós tivemos um faturamento de 1 bilhão 350, sinal de que realmente a cooperativa está fazendo um trabalho voltado à agricultura e pecuária, voltado à área de supermercados também e se expandindo. Eu considero alguns fatores muito importantes para essa Cotribá ter chegado a esse marco. Primeira coisa, a comunidade onde ela está inserida, as pessoas onde a Cotribá está inserida, isso aí é muito importante para a Cotribá ter chegado. Todas essas inovações, elas não vêm para encarecer para o produtor. O nosso objetivo é fazer com que essas inovações, elas tragam mais rentabilidade à atividade onde os nossos produtores estão inseridos. A Cotribá está fazendo isso, essa mostra tecnológica, para mostrar a tecnologia, mostrar tratores, mostrar novos materiais, mas essencialmente para mostrar a capacidade que nós temos de resistir às dificuldades. Depois de 8 anos de boas safras, aqui para Cruz Alta, aqui para Ibirubá, aqui no Alto Jacuí, nós vamos ter novamente dificuldades por falta de umidade por causa da estiagem. Todos os anos eu participo aqui, nos últimos anos tenho participado de todos os eventos aqui da Mostra Técnica da Cotribá, que vem a cada ano crescendo e trazendo sempre inovações. E está aqui hoje no campo o exemplo de tudo isso, né? A estrutura de solo que a gente está vendo, que agora estamos sofrendo um problema de estiagem, e a gente está vendo aqui a cultura, ela até bem desenvolvida em função do clima que está hoje. Então tudo isso aí é um trabalho que vem lá da parte da agricultura de precisão que vai sendo feito, e aqui está o exemplo hoje aplicado. Eu sou produtor de soja em Cruzilhada do Sul, né, e a gente vem acompanhando já esse trabalho tecnológico que tem no campo, né, há anos, e a Cotribá agora no segundo ano. E isso é para nós agricultores é uma ferramenta que a gente tem no dia a dia no campo, né? Então, é uma forma de tu levar o que a tecnologia nos oferece de uma forma mais transparente na própria terra, né? Do jeito que a planta se desenvolve ali, e com o suporte de técnicos, né? Engenheiros, né? Que daí nos esclarece melhor o que a gente, da vez, tem dúvida lá no campo, né?